nessa seita chamada Universal. Quase 21 anos, exatamente. Criei minhas filhas lá dentro. Minhas filhas passaram pela IBI, passaram pelo PA, né, que era o pré-adolescente, grupo jovem, e uma delas se tornou obreira. Toda a nossa vida era dedicada àquela ilusão. Tudo. Minha filha era uma escrava. Uma até que nunca se importou muito. Ela ia tudo, mas porque eu levava. Mas a outra não. A outra era muito dedicada nessa obra. E foi passando o tempo. Aí ela foi levantada obreira. E eu via do jeito que eles faziam com ela, mas eu não conseguia ver aquilo como um mal. Ah, é Deus cuidando. Tudo é Deus cuidando ali. Tudo ali não, é Deus cuidando. Ah, levou uma bronca, é Deus cuidando de você. Mas a gente não via que era uma escravidão. Nossa, ela acordava cedo. Ela ia para a igreja, ela passava o dia inteiro. Ela era magrinha. Ela não comia. Tinha vezes que não tinha tempo de vir almoçar, porque tinha que ir buscar jovem, não sei na onde. Era uma escravidão total. E ali foi passando o tempo. Foi passando 5, 10, 15 anos. E fomos passando a vida. Vamos passando a vida ali. Quando chegou uma época, eu comecei a evangelizar, né? Ganhar almas pro reino de Macedo. Quando foi uma época, eu fui levantado obreira. Aí pronto. Eu tirava tudo da minha casa quando chegava as campanhas. Tudo. Só o que meu esposo não deixava, mas o que ele não falava nada. Ali você não conseguia ter uma casa montada, você não conseguia ter um carro, você não conseguia ter nada, porque você lutava, porque você fazia corrente, você fazia não sei o que, você tem que ter, você tem que ser cabeça, você não tem que ser cauda, você tem que ser patrão, você não tem que ser empregado. E nisso você lutava, fazia um monte de coisa errada, coisa boba, coisas sem sentidos. Você não estudava pra nada. Tudo era na fé. Não, você vai montar na fé. Você vai fazer isso é pela fé. Não tem nada de estudo, não. Aí você montava as coisas, não dava certo, você não tinha estrutura nenhuma. Daqui a pouco, o que sobrou daquilo que você montou, já vinha outra campanha e ali você já colocava de novo aquilo ali naquele tal de altar. E assim você vai passando, vai entrando o ano e saindo o ano e acabando o ano e você tá ali naquele mesmo círculo. Quando foi, eu já estava como obreira, eu comecei a fazer coisas assim que prejudicaram muito a minha família. Sabe, você pegar o teu trabalho. Teve uma vez que eu já tinha um trabalho, que eu não vou falar o que é, e eu montei uma loja. Mas só que meu esposo falou assim, não desfaz desse outro. Fica com a loja, mas deixa o outro. Ah, mas só foi o pastor falar, dona, a senhora tem que pôr o plano B na mão de Deus. Quer dizer, que era pra mim ficar só com a loja. Não era pra mim ficar com a outra coisa que eu tinha, que meu marido vendeu uma casa pra gente comprar. Era um outro trabalho que eu tinha. Mas eu tava cansado daquele trabalho, aí eu falei, vou montar uma loja, né, que eu vou ficar mais tranquila. Aí o pastor, quando ele percebeu que eu já tinha montado a loja e que eu ainda tinha aquilo outro na minha mão, ele falou pra mim abertamente, uma noite, ele falou assim, dona, a senhora tem que colocar o plano B na mão de Deus. A senhora não pode, a senhora tem que se lançar, a senhora tem que confiar que a sua loja vai dar certo.
Aí eu falei, tá ligado, é isso mesmo. Falei pro meu esposo, ele ficou bravo, mesmo assim não se intrometeu. Fui, vendi esse plano B, botei lá. Com os 4 meses minha loja não foi pra frente, eu tive que fechar. Aí veio outra campanha. Eu peguei tudo da loja que tinha sobrado. Eu fechei a porta da loja. Tudo que tinha manequim, roupas. Eu tinha uns 200 cabide. Tinha várias coisas de acessórios da loja. Eu vendi tudo. E fui de novo colocar nesse altar de pedra. Aí que sabe o que aconteceu? Fui abençoada. Fui nada. Eu fiquei sem nada. Nem loja, nem outro trabalho que eu poderia voltar e trabalhar. Ali eu já não tinha mais carro, eu já não tinha mais meu trabalho, eu já não tinha mais a loja, eu já não tinha mais nada. A única coisa que me restou foi a dívida. Dívida. Fiquei em casa, humilhada, envergonhada. E ali eu comecei a clamar a Deus. Falei, Senhor, me mostra, porque assim, quando você está envolvido com a igreja, com as coisas que eles falam, você acha assim, não, o que eles estão falando tá certo. Se não tá dando certo é porque eu estou fazendo errado. E aí eu falava, meu Deus, o que eu estou fazendo errado? O que eu estou fazendo errado? Nesse meio tempo, minha filha, ela já tinha casado com um rapaz que era pastor e já estava fora do Brasil. E eles foram embora. E aí eu comecei a conversar com ela. Como fora do Brasil, no lugar que eles estavam, tinha 2 reuniões por dia, então começou a ter tempo para eles começarem a ler a Bíblia. Porque aqui, quando eles estavam aqui, eles não tinham tempo, porque aqui é muito corrido. Tudo é muito corrido. Então eles não tinham tempo, porque é reunião com o bispo, é reunião na sede, é reunião na catedral, é reunião no templo, é reunião com o pastor. Então, eles não tinham tempo. Mas quando eles foram embora, começou a ter tempo para ler a Bíblia. E ela começou a me mostrar algumas coisas. A última campanha que eu fiz, que foi no final do ano de 2018, ela falou para mim, mãe, não faz isso. A senhora não tem que ir pela cabeça de pastor. Aí eu falei, não, foi Deus que me pediu. E não ouvi ela. Mas ela também não podia falar para mim. Ainda não podia falar para mim. Beleza. Quando ela começou, ela e o esposo dela, que já era pastor há 10 anos, eles já estavam casados já há uns 3 anos mais ou menos. Aí foram fora do país e lá começaram a ler a Bíblia. Começaram a ver que as coisas que pregavam na igreja não tinha nada a ver com o que estava na Bíblia. E começaram, sabe, procurar. E ela começou a me falar algumas coisas. E eu falei, nossa, vocês estão querendo sair da igreja. Vocês têm que tomar cuidado. Eu não conseguia ver que eles estavam certos. Só que chegou um dia que eu estava muito deprimida. Porque tudo que eu fazia dava errado. Então, eu falei, poxa vida, se a minha filha, ela tá lá, ela sabe o que ela tá passando, porque ela tá dentro. A gente tá por fora da igreja. Agora, um pastor, uma esposa, eles estão dentro do sistema. Então, eu comecei a olhar, comecei a ver as coisas que ela falava pra mim, e eu comecei a falar, poxa vida, peraí. Aí eu falei assim, eu falei pra ela assim, olha,
vocês... assim, tá acontecendo comigo umas coisas que eu não tô conseguindo entender. E comecei a chorar. Comecei a conversar com ele, comecei a chorar. Eu falava assim, filho, como que pode? Eu faço tudo. Que mal que tem dentro de mim que eu não consigo ver essas bênçãos que é pregada na igreja? Por que eu não consigo ver na minha vida? Sendo que eu faço tudo para todos os votos para agradar a Deus, eu faço tudo, eu oro, eu jejuo, eu acordo de madrugada, eu ganho almas, eu faço isso, aquilo, outro, por que não acontece nada? Aí ela falou assim, peraí mãe, eu vou ligar pra você, porque a gente tava falando pelo WhatsApp. Aí ela falou, peraí que eu vou ligar pra você. Aí quando ela ligou, ela pegou, abriu o verbo. Ela falou, mãe, eu e o meu esposo, nós estamos lendo a Bíblia. A gente descobriu que a Igreja Universal é uma farsa. Que tudo que prega aqui é só no propósito de ganhar dinheiro. Mãe, tudo é meta. Tudo é dinheiro. Mãe, o pastor que não cresce, ele perde igreja. Se ele tiver numa igreja boa, ele perde. O pastor, ele tem meta para ele alcançar. Tudo, mãe, é uma farsa. É tudo uma mentira. Mãe, ali é só... O importante ali é dinheiro. Eles não se importam com as pessoas. Eles não estão preocupados com as pessoas. Eles estão preocupados em arrecadar. E assim, em todos os lugares. E aqui onde que a gente está não é diferente. Então, aí ela começou a me falar tudo. Tudo. Ela abriu o verbo. Ela falou, mãe, nós vamos embora. Nós não vamos ficar nessa farsa. A gente vai sair daqui. A gente só tá arrumando a documentação da gente e a gente vai voltar. E aí eles tiveram que ficar lá mais um tempo. Não podia falar pro bispo de lá onde que eles estavam, no lugar que eles estavam. Não podia falar pro bispo porque eles queriam vir embora, porque não sabia o que eles podiam falar, o que eles podiam fazer com eles lá. Então eles não falavam. Então eles demorou um tempo. Fizeram tudo que tinha que fazer, voltaram com uma mão na frente e a outra atrás. Foi um custo para eles conseguirem, para eles darem o dinheiro do avião, a passagem. Nem a passagem eles não queriam dar. Eles deram a passagem para minha filha e para o meu genro. Chegaram, vieram embora. Os dois, gente, parecia que eles estavam passando fome lá, de tão magros que eles voltaram. Eu tive vontade de chorar quando eu cheguei no aeroporto, que eu fui buscar minha filha. Eu tive vontade de chorar, porque ela sempre foi magrinha, só que ela estava ao extremo. Meu genro a mesma coisa. Eles magros, parecia que eles passavam fome. E eu falo para você, obreiro que tá aí dentro, você pastor que tá aí ainda, você tá enganando as pessoas também. Não fica com essa história que você tá esperando juntar dinheiro para você sair, não. Porque se você tá esperando juntar dinheiro, é porque você é tão corrupto quanto eles. Não tem nada de ficar esperando, não. Sai daí, vai trabalhar. Hoje minha filha trabalha, meu genro trabalha. Vão voltar a estudar o ano que vem. Ela já tá fazendo faculdade online, porque por causa dessa pandemia também. E eles estão estudando, meu genro vai entrar na faculdade o ano que vem. Aproveita, a gente sai. Não fica esperando nada, não. Fica esperando o quê? Morrer e ir pro inferno? Esperando o quê? Sai dessa seita, sai dessa humilhação. Minha filha era humilhada, porque minha filha é pequenininha, aí as esposas bonitona, as lindona, bem vestida, tratava ela que nem empregada. E isso é coisas que eu até vi aqui. Aqui onde que eu estou, são 3 pastores. Quando eu estava lá. Porque vai fazer um ano que eu saí. Eu saí de lá na fogueira. A última fogueira que teve lá, eu não participei mais. Foi a Sai da Tua Terra, que foi a fogueira do meio do ano passado, de 2019. Daquela fogueira, demorou uns dias eu sair da igreja até hoje. E aqui onde que eu estava são 3 pastores, é o titular, o segundo e o auxiliar. São 3 esposas. E as obreiras ainda tinham que subir para fazer as coisas para elas, porque as 3 dondoca
Não pode fazer, não pode montar uma mesa, não pode esquentar um café, não pode esquentar uma comida. Tem que chamar as obreiras solteiras para servir de empregada delas, que era a mesma coisa que elas faziam com a minha filha. Tinha que arrumar mesa de café. Quando chamava os bispos, pastores de fora para ir lá, os obreiros que se lascavam para montar mesa bonita, fazer comida cheia de pompa para as esposas receber os elogios. E é assim que elas fazem. Essas esposas andam todas bem vestidas. Parecem umas bonecas quando chega na reunião de domingo de manhã. E as obreiras mal tem um sapato bonito para pôr no pé. As obreiras andam tudo mal vestida. Dificilmente tem uma obreira que anda com uma roupa boa. Porque elas não. Elas têm o dinheiro delas livre para ganhar a custa da vida dos outros. E as obreiras, às vezes a gente ia para as reuniões, porque tinha que ir para a reunião do Godliud, tinha que ir para a reunião da Dona Cris. A gente parecia parecia sabe quando você vai num evento, sabe, de roupas lindas, maravilhosas? Era assim que elas eram. As roupas maravilhosas. E a gente, obreiras, sentia até vergonha de se tirar uma foto perto delas. Sabe? As dondocas com roupa tudo de marca, roupas lindas que você parece que as roupas dela é fabricado só para elas, porque você nem vê na loja a roupa que elas usam. Você não vê vendendo nas lojas, porque deve vender em lugar que a gente não consegue nem chegar na porta. Só que a gente não, a gente tem que ir lá no Lojão do Brás, tem que ir lá na 25 de março, lá na feirinha da madrugada para conseguir comprar uma roupa. Elas não, elas devem comprar, deve ser no shopping mais caro que tem. Então, tudo isso a gente via. Ah, mas não pode falar. Tá com maus olhos. Se você falar porque você tá com maus olhos, a gente ficava quieto. Mas que a gente via, via. Então, eu falo para você, obreiro. Eu vou falar para você, obreira, que você tá ouvindo esse áudio. Sai. Sai, nem olha para trás. Sabe por quê? Porque essa conversa que você sai da obra e os demônios que você expulsou, eles vão para tua vida, isso aí é pura mentira. É a pura mentira. Não tem demônio nenhum que vai para sua vida, a não ser que você queira servir eles. Agora, se você sai e você vai tocar sua vida, vai trabalhar, vai buscar Deus, mas não vai para essa seita do diabo, não. Existem igrejas sérias, sim. Existem igrejas que pregam a Bíblia sem interesse em dinheiro. Não volta para essas igrejas neopentecostal. Não vão para a igreja neopentecostal. Se você sair da Universal, e eu vou falar bem abertamente, se você sair da Universal para você ir para Mundial, para Plenitude, para você ir para a igreja Renascer, para você ir para a igreja desses que saíram da Universal, ou essas igrejas que só visam propósito, voto, dinheiro, dízimo, é isso, aquilo, outro, se você voltar e for para essas igrejas, você vai continuar na mesma porcaria de sempre. Você vai continuar sendo escravo do mesmo jeito. Se você sair, não vai entrar nenhum demônio na tua vida, não. Porque o único lugar que tem demônio é lá. Os lugares que tem demônio é lá. Lá os demônios tá lá com eles. Ajudando eles, enganando eles e eles enganando o diabo. Porque é bem assim. Eles ficam lá na patota deles. Ah, se você sair, igual o Sérgio, aquele Sérgio, a única idiotice que ele consegue pôr para amedrontar os obreiros é colocar pessoas manifestadas. Ah, tá vendo, obreiro? Você quer ficar igual eles? Ah, se você sair e ficar ouvindo os caídos, porque era isso que eu ouvia. Fica aí na internet, obreiro. Fica ouvindo os caídos, que esses demônios vão entrar na tua vida. Mentira. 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 Eu saí. Eu fiquei 21 anos lá. Fiquei pelo menos uns 7 anos como obreira. E eu saí. Hoje eu tenho paz. Hoje eu tenho vida.
Hoje eu vivo tranquila. Hoje meu dinheiro rende. Hoje eu consigo comprar. Hoje eu consigo fazer as coisas. Antes eu não conseguia comprar nada, porque eu não tinha dinheiro para mim, eu só tinha dinheiro para eles. E hoje eu não tenho negócio, você hoje tem depressão, você tá deprimida hoje, o demônio entrou, não entrou nada. Se tinha demônio, ele saiu. Tinha o demônio, era da cegueira. Eu fui liberta. A Bíblia diz: conhecereis a verdade vos libertará. E eu conheci a verdade. E eu saí da mentira. E hoje eu sou liberta. Não tem nada de demônio, não. Não fica com isso na tua cabeça. Não fica com isso na tua cabeça que o demônio vai entrar, que você vai ficar endemoniado, que você vai ficar com aqueles demônios que você expulsou. É mentira. É mentira. Sai. Sai, vai viver sua vida. Vai passear com a tua família, porque eu nunca tive tempo para ir passear com a minha família. Porque era domingo inteirinho dentro da igreja. Domingo de manhã, você vai para a reunião dos obreiros, depois já fica no culto. Corre para tua casa para almoçar, para fazer comida de qualquer jeito para tua família. De tarde você tem que voltar porque tem outra reunião, ou tem que ir para evangelização. Você não tem vida. Você não tem vida. Eu cansei disso. Hoje não. Hoje eu tenho vida. Hoje eu tenho família. Hoje eu vou visitar minha família. Hoje eu posso passear. Hoje eu posso tudo. E tenho Deus na minha vida. Tenho vida. E é isso que eu quero falar para vocês. Sai dela. Sai dessa seita. Vocês, pastores que ouvem esses programas de denúncia, não fique esperando mais nada não, porque você está enganando os outros. Não fique esperando não. Tô esperando juntar um dinheiro. Dinheiro de quem que está? O dinheiro que você está juntando é o dinheiro do sangue dos obreiros, dos membros. Tá? Não fique juntando dinheiro não. Saia, vá trabalhar, tenha coragem. Faça como minha filha e meu genro, vai trabalhar. Vai trabalhar, vai estudar. Dá tempo. Tá bom? Fica com Deus.